Antônia Fontenelle expressa sua mágoa com Faustão e comenta sobre o transplante, que seja um coração mais nobre. Antônia Fontenelle provocou controvérsia, mais uma vez, ao abordar a delicada condição de saúde de Fausto Silva, que está internado há 18 dias devido a uma insuficiência cardíaca. Em um vídeo compartilhado em seu canal, Na Lata, a youtuber relembrou um suposto incidente após o falecimento de Marcos Paulo, com quem ela foi casada por 7 anos. Quando meu marido faleceu, o Faustão chamou a esposa de Otaviano Costa e disse: o Marcos Paulo nos deixou 3 filhas e uma viúva, conversando com Flávia Alessandra. E isso permanece na minha memória. Eu concedo perdão a você, Faustão. Está absolutamente perdoado, assegurou Fontenelle, que não obteve sucesso nas últimas eleições. Fontenelle também fez um comentário, no mínimo, delicado sobre o estado de saúde do ex-apresentador global. Minha parte é torcer para que o coração do Faustão chegue a tempo, para que ele se recupere. E quero expressar meu perdão a Faustão. Se Deus quiser, ele receberá um coração, que seja mais nobre, mais generoso e justo, declarou ela. A saúde de Fausto Silva. Faustão foi hospitalizado em 5 de agosto após passar por um check-up. O apresentador foi diagnosticado com insuficiência cardíaca há 3 anos. No último domingo, 20, o Hospital Albert Einstein emitiu um boletim médico indicando um agravamento do quadro e a necessidade de um transplante cardíaco. Conforme o boletim, Faustão já está na lista de espera por um transplante. Atualmente, ele está passando por diálise e recebendo medicação para auxiliar na função de bombeamento do coração. De acordo com informações do Hospital do Coração, HCOR, o tempo médio de espera por um novo coração pode variar de 12 a 18 meses. No entanto, existem critérios de priorização, que levam em consideração elementos como o tempo de espera, o tipo sanguíneo e a gravidade do caso. Dada a gravidade da situação, especialistas acreditam que ele tenha prioridade para receber o órgão.